Gente, era assim o som dos dinossauros com estudos mais recentes. Estudaram muito para conseguir esse som. Eu não vou falar nada e no fim depois vocês falam como que foi o som. Agora fui. E aí, gente, o que vocês já acharam esse som? Comenta aí nos comentários e deixa o like e se inscreve no canal. E tô ficando por aqui e tchau! Tchauzinho! Calma aí.